Muito bem, amigos da Record News que estão ligados conosco. Olha, tem um super recado. Aliás, o Clédio tem um super recado para você que está em casa, para você que está em Floripa, está em São José, está em Palhoça, Biguaçu, enfim, qualquer região da grande Florianópolis. Gente, o pessoal entrega o sushi na sua casa. Gente, rapidez, qualidade e muita rapidez. Sabe aonde nós estamos? No Yujin Sushi. Gente, aproveite a qualidade. O pessoal já está preparado para entregar para você. Faça o pedido, escolha. Olha, o pessoal entrega na sua casa. Aliás, tem uma super variedade, é isso? Sim, temos vários sushis, temos vários combos, né? Então tem que ligar. 0 operadora 48 3375 9519. Mais fácil ainda, 3375 9519. Então, é muito fácil, é só ligar 3375 9519. Ou melhor, acesse o site agora mesmo e escolha as promoções que nós reservamos para você e muito mais. Temos todas as variedades de hot, de temaki, de vários combos também para você escolher. Acesse o site. E você vai conhecer, gente, uma variedade muito grande. Ou melhor, ligue agora, 3375-9519. Sushi, rapidinho, na sua casa, sabe aonde? Yujin Sushi. Aproveite, ó. Vem para cá.